TSE fala em atuação concertada contra Lula, desmonetiza canais bolsonaristas e quer ouvir presidente. Por Ricardo Brito. Brasília, Reuters. O Tribunal Superior Eleitoral, TSE, viu indício de uma atuação concertada de desinformação, tendo como alvo o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, PT, e suspendeu em caráter liminar, até 31 de outubro, a monetização de canais bolsonaristas do YouTube, além de determinar que o presidente e candidato à reeleição, Jair Bolsonaro, PL, se manifeste sobre o caso. A decisão do Corregedor-Geral da Justiça Eleitoral, Benedito Gonçalves, também proibiu o impulsionamento pago na internet das empresas responsáveis pelos canais de qualquer conteúdo político-eleitoral, especialmente envolvendo Bolsonaro, Lula, partidos e apoiadores de ambos. O magistrado deu 5 dias de prazo para que os investigados se manifestem sobre a ação movida pela chapa de Lula e, no caso de Bolsonaro, se observe o prévio agendamento para entrega do mandato para cumprir a diligência. Gonçalves ainda deu prazo de 3 dias para o vereador Carlos Bolsonaro, republicano do Rio de Janeiro, que é filho do presidente, se manifestar sobre a utilização político-eleitoral de seus perfis nas redes sociais. A medida, a menos de 15 dias do segundo turno das eleições, foi tomada em ação movida pela campanha de Lula, que alega haver um ecossistema de desinformação das eleições deste ano. A chapa alega haver o uso indevido dos meios de comunicação, abuso de poder político e abuso de poder econômico e quer caçar a chapa do adversário com esse processo. Alvo. Em uma longa decisão de 29 páginas, o Corregedor-Geral disse haver indícios de uma atuação concertada para difusão massificada e veloz de desinformação que tem como principal alvo Lula. Chama a atenção também que a forte capacidade de mobilização de alguns investigados tem sido explorada para gerar uma espécie de resistência estrutural às decisões do TSE, que determinam a remoção de notícias falsas, segundo o magistrado. Nesse sentido, demonstrou-se que o material já reportado aos ilícitos segue armazenado em canais de Telegram para serem acessados por assinantes a qualquer tempo e novamente compartilhados, criando-se um ciclo de perpetuação de fake news que desafia as ordens judiciais de remoção de conteúdos e tem efeitos nefastos sobre normalidade eleitoral, reforçou. Para o ministro do TSE, as empresas provedoras dos conteúdos, ainda que não veiculem em seus sites peças típicas de propaganda eleitoral, assumiram comportamento simbiótico em relação à campanha midiática de Bolsonaro. A corte deu 24 horas para que o YouTube proceda à desmonetização de 4 canais, mandando os valores recolhidos para uma conta judicial até o final deste mês, sob pena de multa diária de R$ 20.000 a cada um deles. Em caso de descumprimento do caso do impulsionamento, o descumprimento pode gerar multa de R$ 50.000. O tribunal ainda determinou que um canal se abstenha de exibir um vídeo sobre facada sofrido por Bolsonaro da campanha de 2018 até o dia 31 de outubro, sob pena de multa diária de R$ 500.000. Além disso, houve a determinação para que plataformas excluíssem 28 perfis anônimos. Edição de Alexandre Caverne e Pedro Fonseca.